house. Four floors. A mother, a father, children. One daughter is making exchange year in South Africa, while another son is studying law at the London School of Economics, while another daughter is making a startup in Berlin, while another one is just making a work and travel in Australia. The mother is cooking. And the father comes from the office. Food is ready. Psst. They eat in silence. In the living room, in the kitchen, or on the one balcony, or on the other one. Canicinha! Canicinha! Carnicinha, agora são três procurando carnicinha. Carnicinha! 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 Vem aqui. Vem aqui. A gente tem um lugar pequenininho, mas muito pequenininho mesmo, chamado Jacarepaguá, o nome indígena, Jacarepaguá. Repeat with me, with sua estima. Jacarepaguá. Aí sim. Então, eu nasci em Jacarepaguá. A minha casa era uma coisa mais ou menos assim. Começou com um quarto, com um banheiro e um banheiro. E uma cozinha, uma pequena cozinha. Com o passar do tempo, a casa foi crescendo. Esse quarto grande continuou sendo quarto. A cozinha virou outro quarto. E perto do quarto tem um corredor. Aí esse corredor passa por toda a casa, atravessa esse quarto maior e tem um quarto dentro de outro quarto. Mas aí, se você quiser chegar para o outro quarto, você tem que começar a correr. Você tem que sair de um quarto e ir para o outro. Mas lá em casa a gente tem um grande quintal também. E nesse quintal que acontecia a coisa toda. Tipo, a gente joga bola, a gente chama os outros para brincar com os cachorros, com carnicinha. Carnicinha! A gente chama todo mundo. Então, estamos em casa. Pequeno corredor. Queremos chegar na sala. A gente se espreme por aqui. Tiago, aqui tem um bolo. E aí a gente chega na sala. Na sala tem televisão ligada o tempo inteiro. É futebol, é filme, é novela. É gente gritando, é gente rindo. Mas aí a gente tá com fome e quer ir pra cozinha. Então a gente pega, volta por esse pequeno corredor. A gente entra na cozinha. Na cozinha tem fritura. Na cozinha tem cachorro pulando pra cá. Tem cachorro passando pra cá. Tem cachorro comendo banana. Tem cachorro comendo arroz. Cachorro comendo feijão. Aí o gato pula, o gato desce. Tem de tudo! E finalmente, we are in my bedroom. And the silence, e o silêncio, minha casa é uma permanente obra em construção. I am Sylvia Stolen Pieces, the curator from the Anthropological Museum Berlin. Please don't forget to donate at the end of the talk. 1 euro can save the life of a child in Zambia. In
our collection, we have Cubism, Impressionism, Dadaism, and African art. We believe that this intercultural dialogue gives much more significance and identity to the citizenship of Europe. Can I?